O Jornal da TVE volta ao vivo, direto do Centro Aberto de Mídia, que funciona na Usina do Gasômetro, Centro Histórico de Porto Alegre, ao vivo para todo o Rio Grande do Sul. E mais de 5 mil pessoas acompanharam em um telão à beira do Guaíba o jogo Brasil e Croácia. E antes do jogo, que abriu a Copa de 2014, brasileiros e estrangeiros aproveitaram ao som de música gaúcha. Aos poucos, o verde-amarelo tomava um espaço reservado à FIFA Fan Fest, no anfiteatro pôr do sol. Bandeiras, cartazes e até as vuvuzelas voltaram para alegrar o gramado. Os pequenos estavam vestidos a caráter e os adultos não continham a emoção de ver a seleção brasileira em campo. Muita expectativa, a gente acredita que tudo vai dar certo, brasileiro até o fim, né? Que tudo corra da melhor forma possível, que a gente mostre quanto o Brasil é lindo, maravilhoso e que a gente saia campeão. E eles, os tão esperados estrangeiros, vieram com bandeiras e cores de seus países pintadas na face. Todos pelo mesmo motivo, torcer na Copa do Mundo. Chris Judd é jogador de futebol e espera que a Austrália vença o torneio. Ele fica até amanhã em Porto Alegre e depois parte para ficar um mês no Rio de Janeiro. Já Michael Campbell ressalta que o povo brasileiro é caloroso, mas que a Alemanha vai ganhar a Copa no lugar do Brasil. E espero que o Equador também nos dê os triunfos que necessitamos. De que haja um bom Mundial, de que passe de grupo e avance até que mais pueda. Há 2 anos no Brasil, Suzane fala português e já torce para a seleção brasileira, a menos que ele enfrente a Alemanha. Se não estão jogando um contra o outro, estou para o Brasil e para a Alemanha. Mas vamos ver no final. Acho que eu vou ir para a Alemanha, sim. Eu vou torcer para a Alemanha. Antes do jogo do Brasil, artistas locais apresentaram músicas e danças gaúchescas. E quem queria jogar futebol podia chutar a bola e ganhar brindes para festejar. A festa, é claro, é para todos. Tem que ser boa, né? Boa por quê? Sim, porque tá aqui no Brasil, né? Nós somos brasileiros. A Copa é nossa, né? Tem que ser legal. E aqui no Centro Aberto de Mídia, na Usina do Gasômetro, da onde falamos ao vivo, vamos conhecer também da estrutura que a Brigada Militar montou aqui neste centro para receber os jornalistas. Nós estamos recebendo o Major Silon Freitas, que é assessor de comunicação da Brigada Militar. Boa noite, seja bem-vindo. Boa noite, Lena. É um prazer estar falando aqui. A Brigada Militar se preparou muito para este mega evento, né, que é a Copa do Mundo, que iniciou muito bem, né, com a vitória do Brasil. A Brigada, com uma boa hospitalidade gaúcha, né, se preparou também para atender bem não apenas aos cidadãos, mas aos turistas de todas as nações que aqui acorrem, em especial a imprensa. E aproveitando esse excelente espaço que o governo disponibilizou, um centro aberto de mídia, a Brigada conta aqui com um plantão diário, com policiais bilíngues, para atendimento tanto à imprensa nacional quanto à imprensa internacional. A expectativa de vocês em relação ao que os jornalistas de fora vêm buscar aqui? Orientações, né, informações sobre a nossa polícia, sobre a segurança pública, uma informação qualificada através de uma autoridade, né, fardada, institucionalizada aqui, e também um porto seguro, né, no sentido de sentir um ambiente mais seguro, mais tranquilo, e é essa também a nossa missão aqui no local. Certo. Vocês já foram procurados por jornalistas da América do Sul, que a gente sabe que já teve jornalistas aqui, né, de países próximos? Sim, na realidade, vários jornalistas que acorreram aqui já procuraram ali informações sobre a nossa polícia, orientações da cidade, e a gente tem contado também com materiais de orientação aos turistas e materiais de orientação, né, como essa cartilha, aos nossos policiais que estão atuando também nas ruas para um melhor atendimento aos turistas e à imprensa, caso procurem na rua também. Quais são as principais dicas de segurança, Major, que estão contidos aqui no material? Ok. Num folder específico, né, em inglês e espanhol, a gente procura orientar os cidadãos com relação a procedimento no hotel, no aeroporto, né, em praças, na rua, para terem cuidados, para evitarem furtos, roubos, né, para terem mais atenção em determinados detalhes. E também questões do turismo sexual, enfim, essas questões que são comuns em mega eventos, assim. Major, muito obrigada e sucesso no seu trabalho. Nós agradecemos, estamos à disposição. Pois entre os mais de 700 jornalistas, agora quase 800 jornalistas cadastrados aqui no Centro Aberto de Mídia, tem uma argentina que nós vamos conversar agora, a Maria Laura Cardessa, que veio da Argentina fazer a cobertura da Copa do Mundo. O que está te parecendo, Porto Alegre?
Estou muito gostosa de estar com vocês. Porto Alegre está feliz. Se vê cheia de gente, muito entusiasmados, sobretudo com um jogo de hace um rato, que ganhou o Brasil. Sim. E o que, dentre as pautas, dentre os assuntos que pretendes levar para a Argentina, que assuntos que tu destacas? Há rato eu falava com outro colega, e falava e dizia que o importante nesta Copa, como se foram dando as coisas, é que se transcura tudo em paz. Em paz, porque eu vi muitas manifestações e muito trânsito parado na calle, na rua, e isso é preocupante. Eu desejo que tudo faça bem, que o vedete, que o importante seja o jogo nos estádios. E a cobertura do jogo da Argentina aqui, já estás numa expectativa, Maria Laura. Sim, né? Eu trabalho para duas rádios de Buenos Aires e eles estão com muita expectativa por o que passe, por o que suceda o domingo. Normalmente o argentino até conhece, ou já a maioria dos argentinos já conhece, do Rio Grande do Sul, somos vizinhos, afinal de contas. E dentre as questões assim, mais da sociedade, mais das cidades, o que tu pretendes mostrar? Mostrar do Brasil? É daqui do Rio Grande do Sul. Brasil, tudo é interessante. As paisagens, a gente muito solidária, hospitalária. Também... O troco, o câmbio que há, por exemplo, Estádio Beira Rio, está muito bonito. Eu fiquei surpreendida quando vi. Certo. Maria Laura, muito obrigada pela tua vinda, sucesso no teu trabalho. E eu vou te convidar para acompanhar agora a próxima matéria, que nós vamos ver como está funcionando a movimentação no acampamento, no próximo bloco, melhor. Nós vamos ver como está a movimentação no acampamento Farroupilha. Depois a gente vai acompanhar. Nós já voltamos. Obrigada.